Hoje eu vou fazer o vídeo de unboxing e primeiras impressões da carretilha da Pinnacle, a Orion XG. Eu queria agradecer ao pessoal da Maruri por ter me enviado a carretilha. Olá, pescadores e pescadoras, tudo bem com vocês? Eu sou Augusto Mestieri, você está no canal Pescola, atrás do canal de quem é viciado em pesca. Depois desse vídeo deve sair o vídeo de review técnico, teste de arremesso e o review geral dela, como é utilizando ela na prática em pescarias. Antes de abrir a caixa, eu vou falar um pouco sobre a empresa que fabrica esses equipamentos. A Raibo é uma empresa muito tradicional. Eu até gostaria de ir para o computador para te mostrar um pouco das carretilhas que você provavelmente até teve e não sabiam que era Raibo. A Raibo é uma empresa que já fabricou diversas carretilhas para a gente, mas ela não fabrica só carretilhas, ela fabrica um monte de coisas. Mas vamos aqui na parte de fishing, de carretilhas. Vocês vão ver agora a quantidade de... Essas daqui são molinês, vão ver... Aqui vocês vão lembrar, olha isso aqui, ó. Quem nunca teve uma carretilha com esse shape? Ou com esse shape? Essa aqui é a Smart, foi a primeira BFS chinesa. Essa daqui era a Smart 50, aqui está falando OBC 3500. Carretilha com esse formato, quem nunca viu uma carretilha com esse formato? E com esse aqui? Essa aqui foi a mais famosa aqui no Brasil, porque ela fez parte de várias marcas. Ela teve na Sente, na Maruri e na Marine Sports. Mas esses outros corpos vocês também já viram por aqui. Se você olhar essa carretilha que eu estou passando o mouse, você já viu alguma muito parecida com essa sendo fabricada ou sendo vendida por marcas que atuam no nosso mercado, porque eles fazem muita coisa no sistema de OEM. Eles fabricam também motores elétricos, ferramentas. Eu quis fazer essa introdução para vocês conhecerem um pouco a empresa que fabrica a Pinnacle Orion XG. Agora sim, vamos abrir a caixa. Na frente da caixa está escrito Orion XG, 12 rolamentos, antirreverso ilimitado. Símbolo da Pinnacle, que agora é só PNC. Pinnacle de novo, e é uma Orion XGL, porque eu sou mão esquerda. Desse lado também a Orion XG, e desse lado também a Orion XG. Na parte de baixo, XGE, que eu sou esquerda. E aqui sim, as especificações. Então, o que fala aqui? A Orion XG é a carretilha top de linha da Pinnacle, onde empregamos todas as tecnologias, possui um novo sistema de freio anti-backlash ou anti-cabeleira, com 105 pontos de ajustes, 35 vezes 3 níveis de ajustes no carretel, para iscas de 2 a 50 gramas, design inovador, 100% carbono rígido. O peso da carretilha é 147 gramas, isso a gente vai ver, 11 rolamentos, recolhimento 8.1 para 1 também, vamos testar, alarme de tomada de linha, vamos ver se tem, drag de 7.5 kg, capacidade de linha de 110 metros de linha 0,30 mm, manivela em carbono, manoplas anatômicas emborrachadas, estrela e ajuste fino com regulagem ponto a ponto, sistema AMC Adaptative Magnetic Control possibilita regular o arremesso segundo o peso da isca. Esse AMC é o sistema de freio magnético, que é inovador, realmente desenvolvido pela Raibo, e tem muitas carretilhas que utilizam esse freio, entre elas a Gravity, que foi citada por uma grande empresa que analisa equipamentos de pesca. Sistema LCR Long Cast Ring, que é aquele distribuidor de linha ou guia fio, que eu chamo, que é aquele guia fio que lembra muito as Antares, sabe aquele guia fio grande em formato de pingo? É esse guia fio. Sistema FSS Float Spool System, que é carretel de eixo curto. Sistema LCB Light Carbon Body, que o corpo de carbono ele é mais leve mesmo. Criaram nomes para isso. Sistema DMT Drag Medium Traction, apesar de ser muito pequena, é indicada para pesca ultra leve e média. Sistema CSF, Carbon Stable Frame, estrutura em carbono rígido para um funcionamento de zero folga em todas as peças. E aqui escrito Pinnacle inteiro em vez de PNC. Agora chegou a hora de abrir a caixa, pessoal, é de um material bem bom, não é furreca não. Aqui em cima vem a vista explodida, com as peças, vamos ver. Ah, veio certinho, veio a left para mim. Se alguém quiser tirar print dessa parte, eu vou deixar um tempinho. E agora dessa parte também, para tirar, às vezes precisa de peça, alguma coisa, fica mais fácil. Temos a carretilha e mais nada aqui. A carretilha vem dentro desse plástico, tirando. Bom, a primeira coisa que a gente vê é que o corpo é assimétrico. E essa é uma tecnologia bem legal. A Shimano tem top de linha com corpo assimétrico. As Abu usam corpo assimétrico. E esse design ficou muito bonito. Realmente parece aquela asa
Vou ver se eu acho uma foto da asa para colocar no vídeo, mas realmente parece uma asa, né? Colocada assim, lembra um pouco uma asa. Por que o corpo assimétrico? Porque esse lado onde você utiliza para segurar toda a carretilha e a vara junto, o corpo fica menor. Então você pode ter uma carretilha com um tamanho um pouquinho maior, mas com uma ergonomia de uma carretilha bem menor. É por isso que existe o corpo assimétrico. É mais complicadinho de projetar, deve ser mais caro, inclusive, mas realmente, em termos de ergonomia, ajuda muito sem você ter que reduzir muito o tamanho da carretilha. Não estou dizendo que essa carretilha seja grande, eu vou fazer as medidas dela e comparar com outras. Mas a assimetria é nítida, né? Esse lado aqui é maior do que esse. Bom, eu sempre começo olhando pelos pegadores. E os pegadores são realmente muito bons. Esses pegadores são emborrachados, finos, muito anatômicos, muito bem acabados. Olha, tá de parabéns. A manivela é em carbono. Ao que parece, todos os parafusos são convencionais, ou seja, você consegue desmontar essa carretilha com uma chave Phillips e uma chave de fenda. Lógico que você vai precisar da chavinha 10 aqui para tirar esse parafuso. A estrela de drag é vazada. Ó, vou colocar aqui no detalhe para vocês verem que a estrela de drag é vazada. Nossa, é muito, muito suave. Muito suave a estrela de drag. E ela deve ser em carbono também. Ficou bacana esses dois detalhes em dourado. Aqui tem uma escrita que deve ser 12 rolamentos, 11 rolamentos mais um de rolete, alguma coisa assim, provavelmente. Aqui vem o peso da carretilha, 147 gramas, capacidade de linha, exatamente o que está na caixa, drag exatamente, o light carbon body aqui embaixo para abrir a tampinha lateral. Realmente, é uma carretilha bem bacana. O ajuste fino é muito macio, mas muito macio mesmo, não é ponto a ponto. Mas é muito macio. Aqui na frente vem escrito 8.1. O nome Orion XGL, porque é left. E aqui vamos dar uma olhada no guia fio, que é aquele guia fio especial mesmo, bem grande. Lembra muito os guia fios da Shimano, né? Essa gota. Aquelas top de linha da Shimano, né? O gatilho é um gatilho cromado, não vou dizer que é daqueles mais macios que tem não. Não é duro, mas não é dos mais macios, é bem preciso. Onde a gente encaixa no Hill City tem esse vazado, que eu gosto muito disso, porque dá para você colocar a carretilha com perfil mais baixo ainda, e não atrapalha caso você queira encher o carretel de linha. O carretel tem os alívios. Também tem a parte dourada. Você vê que ela é uma carretilha que usa muito dourado. Essa parte tem bastante regulagem. Vamos ver se são as 35 regulagens mesmo. Ixi, é bem pequenininho esses cliques, hein? Não sei se nem se vocês vão ouvir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Então são 38 posições e não 35 posições. Se bem que aqui marca de 0 a 35, mas são 38 posições, tá? E isso é bom. Para isca leve é bom você ter bastante regulagem. Bom, vamos analisar melhor aqui o acabamento, né? As junções, para ver como ela é. Se bem que por ser Raibo, né? Por ser uma carretilha fabricada pela Raibo e uma top de linha da Raibo, eu não acredito que tenha problema de acabamento, mas é muito legal ver. Você vê que toda ela é bem acertadinha, bem juntadinha, como diz a própria propaganda, é folga zero. A pintura é um grafite mais sóbrio, é uma carretilha mais sóbria. No vídeo aparece ela um pouco mais chumbo. Na mão ela é mais grafite mesmo. Ela não é tão clara assim como aparece no vídeo para vocês. E a estrela é um black piano. E dá uma sensação de bem parruda, viu?
uma estrutura bem forte. Por ser carbono, ela é bem forte. Não tem movimentações do carbono, nada disso. Muito bem construída. Dá para ver que o gatilho é fixado por dois parafusos ali embaixo. Ó, é uma carretilha que eu posso dizer que, ao que parece, primeiras impressões, é uma carretilha parruda. Eu trouxe essas outras duas carretilhas porque elas têm peso aproximado da Orion XG. Essa é aquela Expert, aquela carretilha chinesa que tem o corpo da Venator, o pessoal chama de Venator chinesa. E essa é a nossa conhecidíssima Mansuri, Sister Mansuri. Trouxe para comparar o tamanho de carretilhas que têm o mesmo peso. Primeiro vamos comparar com a Venator chinesa. Ao que parece, a Venator chinesa é pouca coisa maior. Pouca coisa maior mesmo. Por cima, já parece menor. A Mansuri parece maior, mas como a Orion é assimétrica, essa parte dela é bem menor. Então, é uma comparação bem diferente essa que a gente vai fazer agora. Fica mais fácil se a gente começar a medir as coisas para não ficar só no olho, né? Começando com a Pinnacle. Essa é aquela medida que eu não gosto muito, mas dá para ter uma noção. 35,93. A Mansuri 38,10. E a Expert 37,38. Então ela é um pouquinho mais baixa que as outras duas. O tamanho dela, aí é que tá, ó. Olha que legal. O tamanho, se a gente for medir aqui, nessa parte, ela é do tamanho praticamente de uma Ligier. Mas se a gente for medir aqui, olha que loucura essa carretilha. Ela vai para 74 milímetros, 74 e um pouquinho a mais. A Mansuri 77 e a Expert 73 e a Expert 73. É bem interessante isso, né, pessoal? Porque aonde a gente coloca a mão, ela é bem pequenininha. Ó, vou medir de novo para vocês. Da 67 e um pouquinho. Para vocês terem uma ideia, uma carretilha minúscula, BFS minúscula, que é a Aurora, é 69 e na lateral aqui 64, ou seja, se a gente for considerar o tamanho dessa parte onde a gente põe a mão, ela tem o tamanho de uma BFS pequena. O eixo da manivela, entre o eixo, bem no meio aqui, ó, tô colocando no meio desse prateadinho aqui, é 95 milímetros. Uma Mansuri tem 95 milímetros e a Expert tem 95 milímetros, parece que isso elas empataram. Agora vamos pesar a carretilha, zerar a balança. 153 gramas, vamos mudar aqui. 152,9, vamos mudar de novo, para não ter dúvida. 152,9, então ela não é 147 gramas, ela é 153 gramas. Vamos aproveitar para abrir ela, para a gente olhar o sistema de freio, que é onde ela se destaca. Ela tem uma travinha aqui, puxou, eu empurro um pouquinho, porque essa não torce, então eu empurro um pouquinho, seguro o carretel, porque como é freio magnético, costuma sair tudo junto, então tem que tomar um cuidado para esse carretel não escapar. E está aqui o sistema de freio AMC, que lembra bastante o sistema de freio das Daiwa, onde tem um apêndice, a atuação magnética é nesse copinho aqui, e diferentemente do da Daiwa, a gente regula por aqui. Para regular, você tem que pressionar o copinho para baixo e girar, aí tem o sistema 1, que é o mais solto, o 3 é o mais preso e o 2 é o intermediário. Lembrando que cada regulagem dessa tem mais 38 regulagens aqui, não são 35. Então tem mais do que 105 pontos de freio. Esse é o tipo de coisa que você deve regular antes de começar a pescar. Porque uma vez que você abre a carretilha, você corre o risco de perder a tampa e escapar o carretel, sei lá, pode acontecer algum acidente. Vamos dar uma olhadinha aqui no carretel mais em detalhes. O eixo parece ser bem parrudo.
parecer em duro alumínio. E veio bem engraxado esses rolamentos, né? Esse lado veio bem engraxado, vamos ver esse. Não, esse tá mais tranquilo, ó, dá pra ver que é INMB. Tá vendo ali, INMB? E provavelmente esse rolamento do carretel também deve ser INMB. Para quem não sabe, INMB são rolamentos de muito boa qualidade. Antes de pesar o carretel, vamos dar uma medidinha nele, como sempre, né? As pessoas gostam de saber qual é o tamanho do carretel. Ele tem 32 milímetros de diâmetro, 26 de largura. Vamos ver a altura dele aqui. 19,5. O eixo nessa parte que apoia no pinhão é 4,5, 4,5 milímetros. E desse lado tem que ser 3, né? Exatamente. O rolamento do carretel não vou tirar agora, mas deve ser um 11,5,4 ou um 11,5,3,5, mas parece ser um 11,5,4. E o da tampa parece ser um 10, um 3,10, é um 3,10,4. Ele vem, a regulagem é devagarzinha mesmo, viu? Não é daquelas regulagens abruptas, não. Eu vou aproveitar agora, já que não tem nada disso, para medir a real altura dessa carretilha. 38 milímetros. Deixa eu ver a altura da Mansory, a altura real da Mansory. 42 milímetros. E a altura real da Expert? 42 milímetros. Então essas duas têm basicamente a mesma altura. E essa é mais baixa mesmo, perfil mais baixo. Agora chegou a hora de pesar o carretel. Carretel com rolamento, 8,7 gramas. É muito leve para ser um carretel long cast. Bem leve mesmo. Vamos pesar novamente. 8,8 e 8,8. Então é ou é 8,7 ou 8,8. Carretel bem leve mesmo, né? Carretel bem aliviado. O rolamento da tampa é 3, 10, 4. É o mais convencional que tem. Ao que parece, o pinhão é apoiado por rolamento. Você vê que ele não tem nenhuma folga aqui. Nenhuma folga. Quando a carretilha tem carretel de eixo curto, nesse tipo de carretilha, que não é BFS, é até interessante ter rolamento dos dois lados. Ela é ponto a ponto na estrela de drag, tem o aviso de tomada de linha, não é ponto a ponto aqui no ajuste fino, e no freio aqui é ponto a ponto. O freio magnético é ponto a ponto. Deixa eu ver como é que tá isso. Ok. Carretel gira bem, tranquilo, macio. Ela não é uma carretilha BFS, mas como ela arremessa iscas leves, vai ter gente que vai querer colocar linha bem fina nessa carretilha. Por isso eu tô fazendo o teste de gap. Aqui não entra a linha. E nesse outro lado também não entra a linha. Olha, para uma carretilha que não tem a proposta de receber linhas muito finas, olha, bem feitinha essa parte, hein? Agora vamos dar uma olhadinha para ver se ela realmente é 8,1:1, a relação de recolhimento. Eu já posicionei a manivela no lugar correto. Vamos dar uma olhadinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e um nada, né? É 8,1:1 mesmo, pessoal. A cada manivelada, o carretel gira 8,1 vezes, um pouquinho. E agora eu viro a câmera para falar sobre as minhas primeiras impressões da Pinnacle Orion XG. Bom, pessoal, o que eu achei da Orion XG, essa carretilha da Pinnacle? Ela é uma Hybo. E a gente sabe que as Hybo são o que tem de melhor
nas carretilhas fabricadas pela China. Ela é uma carretilha extremamente bem construída, não tem nenhum tipo de senão em termos de construção, tudo se encaixa perfeitamente. Ela é uma carretilha que você sente que ela é sólida, ela é uma carretilha que tem pegadores muito bons, ela é macia, ela é uma carretilha que eu diria que pode se comparar com as japonesas top de linha. É uma carretilha que realmente veio para brigar aí para ser o melhor lançamento de 2024 para o mercado brasileiro. Eu digo mercado brasileiro porque as Raibo, elas não foram feitas para o nosso mercado, elas foram feitas para o mercado chinês e o mercado internacional. E a gente consegue comprar ainda através de marketplaces como AliExpress, Shopee, enfim. Mas agora que a Pinnacle trouxe essa carretilha, pelo preço que ela é vendida, as Raibo da AliExpress não tem mais chance, porque essa carretilha, eles fizeram o que tinha de mais legal. Eles trouxeram o menor corpo, que é o corpo da Arise Air, que é uma BFS da Arise, e trouxe com o carretel Longcast, que é das Arise Pro e Pro Plus. Eles trouxeram uma carretilha muito interessante, com preço, assim, matador. Para você ter uma ideia, uma carretilha Arise Pro, com impostos, tudo, e essa aqui você consegue comprar por muito menos. E se você for visitar a loja da Maruri lá no Paraguai, você vai comprar por muito menos ainda. Eu acho que $100 você compra essa carretilha. Vou fazer teste de arremesso com ela, vou fazer pescaria e depois ainda vai ter o review. Então são pelo menos mais 3 vídeos que eu vou estar falando sobre essa carretilha. Lógico que não uma na sequência da outra, porque eu tenho outros equipamentos para testar. Mas logo, logo eu devo fazer um teste de arremesso sempre com os rolamentos originais. Aqui vieram rolamentos NMB no carretel, são rolamentos de mais qualidade, são rolamentos considerados muito bons, não são rolamentos híbridos, nem mistos cerâmicos, não é ABEC 7, ABEC 5, nada disso. São rolamentos convencionais, mas de muito boa qualidade. Então eu acredito que o desempenho dessa carretilha seja muito bom. Por ser uma longcast, ajuda você a ter uma ampla gama de iscas que você pode arremessar com ela. De acordo com a propaganda, você consegue arremessar iscas de 2 a 50 gramas. E isso é muita coisa. Eu devo testar essa carretilha com linha de 20 libras, então não vai ser para arremesso de iscas muito leves. De qualquer forma, eu vou tentar arremessar iscas de 2, 3 gramas para ver o que, que acontece. E vou arremessar iscas de 10, 15 gramas, 20 gramas com essa carretilha para a gente saber o que, que a gente pode esperar quando a gente aumenta muito o peso de iscas. Eu já tinha uma grande expectativa a respeito dessa carretilha e não fui frustrada. Isso que eu achei o mais legal, porque todo mundo já falava muito bem das Raibo e quem pegou a Orion XG também falava bem. É uma carretilha que eu tenho expectativas muito altas em relação a ela. Espero que ela corresponda. E se corresponder, eu vou falar. Se não corresponder, eu também vou falar. Como eu falei do peso. Aqui falava que tinha 147 gramas e a gente pesou lá e viu que deu 153 gramas. Então não tem dessa. Eu faço o vídeo do jeito que eu gostaria de assistir, com informações corretas. Lógico, às vezes a gente erra. No vídeo passado da varinha Beautiful, eu falei que as duas ponteiras eram de fibra de vidro. E não, só a pequenininha é de fibra de vidro e a grandona é de fibra de carbono. Fiz a correção, coloquei na descrição do vídeo. Se tiver alguma informação que eu errei, eu vou colocar na descrição do vídeo também a respeito dessa carretilha. Mas eu já vi muito as Raibo e já sei o que esperar dessa carretilha. Vamos ver se ela corresponde. Se você quiser saber mais a respeito dela, eu vou deixar o link da importadora oficial. E se você quiser comprar, eu vou deixar um link do Mercado Livre, vou procurar o mais barato que tiver e vou deixar na descrição do vídeo. Eu acompanho o preço dessa carretilha, então quando tem promoção ou no Mercado Livre ou no Shopee, vocês vão ver que eu vou postar no nosso grupo de ofertas, que também tem link na descrição desse vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, compartilhe. Tudo de bom. Ótimas pescarias e até o próximo vídeo. Um abraço, pessoal. Até mais.